não te como! Alô, aqui quem fala é o Nilson, ex-goleiro do Náutico, e quero pedir o apoio de vocês ao programa Náutico de Coração. Acompanhem nas rádios, nas redes sociais e apoiem ao sorteio. Um abraço e Deus abençoe. Cores mágicas nasceu a força e a raça, vermelho de luta, branco de paz. Quem olha não esquece jamais da união de sete letras mágicas. N-A-U-T-I-C-O nasceu um time que encanta, que manda e desmanda, que faz o nosso carnaval. De duas cores mágicas nasceu a força e a raça. De segunda a sexta, a partir das 13 horas, você curte o programa para todos os torcedores e amantes do glorioso Timbu. Programa Náutico de Coração, com a apresentação da bancada mais alvirrubra da Rosa e Silva. Programa Náutico de Coração.